E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World F15E Striker. Se eu não me engano, no vídeo anterior eu estava mostrando algumas funcionalidades do sistema lá e me deparei com esse aqui, um Fly Up, que não ficou muito claro. Então vou deixar aqui o manual para você ver as condições em que ele acontece, né? É porque aquela hora eu estava com o piloto automático acionado. Então as condições são altitude inferior a 70% ou 75% da folga definida, limite G, aviso de obstáculo, voar fora dos limites do TF, que são inclinação, ângulo de mergulho de 15 graus, ângulo de mergulho de 15 graus. Parece sexta-feira. Ângulo de inclinação 60 graus, taxa de giro 5,5 segundos por segundo, 5,5 graus por segundo e aceleração de giro 2,2 graus por segundo. Falha do sistema. Sempre que qualquer uma dessas condições de ocorrer, um aviso relevante aparecerá no HUD. Fly up, ou seja, sobe macaco, porque a coisa está ficando feia. Para carregar aquela missão que eu estava testando, eu vi como é que ela se comporta. Pera aí. Let's fly! Vamos voar! Vamos ver como é que funciona o fly up aqui no automático. Tirando a potência. Só deixar o nariz dele ali para baixo. Só mudar um negócio aqui pra ficar bonito no vídeo. Beleza, navegação. Só eu descer um pouco aqui, pessoal. Ops. Descendo, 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 descendo. Beleza. Tá reclamando de quê, piloto? Entendendo, né? Bom, a velocidade tá boa, mas eu vou deixar ela cair. Quer ver? Pera aí. Beleza, a velocidade tá boa. Mas vamos fazer o seguinte: vou ligar o terreno. Falou, hein? Liga! Direito do mouse, né? Ali, ó. Vou ligar aqui. TF e vou colocar 400 pé porque aí não precisa descer muito, certo? Aqui ó, ligado, ligado, ligado. E essa aqui que é o principal, que é o fly up, tem que estar ligado. Piloto automático não vou usar, ou vou. Vamos ver o fly up aqui. Vou reduzir a velocidade, deixa eu subir um pouco aqui. Beleza. Deixa cair a velocidade. Beleza. Vê se eu consigo 15 graus aqui. Não, não vai dar não. Vai dar não. Deixa eu ver se ele faz. Vai, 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 pull up, pull up, vai. pull up, low altitude, Beleza. low altitude. Beleza, funcionou. Estou assumindo o controle. Ó, aumentando a velocidade. Eu vou pegar? Deixa eu pegar uma área ali para na frente ali de novo. Pera aí. Vamos passar para cá. Bem ali, ó. Deixa eu tirar a velocidade. Aproveitar e dar uma freada aqui. Para cair a velocidade mesmo. Beleza. Agora tá indo sozinho.
pull up. Ah, caraca, passou vergonha em mim, né? Quem que foi agora? Vai bater, né? Lógico que vai. 400 pés. Vai confiar nisso aqui, viu? É, vai confiar nisso aqui. Deixa eu ver isso aqui de novo. Pera aí. Tá certo, Paulo Roberto. Pera aí. Enquanto isso, ele desce ali. Pera aí, deixa eu encurtar esse caminho pra ele aqui. Deixa eu ver uma área limpa, que tem árvore demais aqui. Pera aí, pro lado de cá, pro lado de cá, vamos passar pra cá. Tem árvore demais pra ali. Beleza, a velocidade já caiu. Ligado. É, aí não, né, fi? Aí não. Pera aí. 400 pés. Aí, ó. Curvatura de giro, ó. Ó. E tá sozinho. Ó, viu? Tá corrigindo. Por causa da curvatura. Agora ele tá descendo. Deixa eu ver se ele vai subir. Olha lá, tá subindo. E a atitude dele, ó. Deixa eu ver se ele sobe. Fly up, desarmado. High speed. Vai bater. Vai não. Low altitude. Agora pull é eu, up, agora pull é up, eu. Pull up. Low altitude. Agora low eu que tinha de fazer. Low altitude. Entendi, meu velho. Calma aí, tô testando aqui. Deixa eu ver o giro. Vai bater. Pull up. Low altitude. Obstacle ahead. É, vi. Aqui é pra resolver pepino, viu, pessoal? Não precisa ficar brincando aí, não. Ai. Pera aí, vamos tentar de novo. Já que ela tá aqui mesmo, né? Ih, o vídeo já foi 8 minutos. Pera aí. Ops, só pegar a velocidade aqui. E achar um lugar limpo ali. Vamos subir. É, vi. Ah, vamos voltar que é melhor. Tem pausa combustão, fi. Só pegar uma velocidade aqui. Sobe nariz. Beleza. Tudo ok. Tô tirando a potência. Vamos ver o que ele vai fazer. Olha lá, subiu. Sobe. Ali, era pra você ter subido. Sobe. Fly up. Low. Pull up. Low altitude. Pull up. Obstacle ahead. TF low, tá desabilitado. Vamos parar com esse aqui, pessoal. Vamos parar com esse aqui. Pronto. A ideia é completar o vídeo anterior, pessoal. Entendeu? Sobre o fly up. É isso aí. Não vacila não, ele ajuda, mas não vai salvar a sua vida não. Obrigado! Naquele esquema, não esqueça de compartilhar o vídeo, pessoal.
Gostou do vídeo? Dá um joinha. Não gostou? Pode dar o dislike. Mas, por favor, compartilhe o vídeo, senão o YouTube não distribui. Valeu! Low altitude. Low altitude. Valeu, fui! Low altitude. Low altitude.